grande riqueza que temos constatado no programa Praia tem sido o nível de relacionamento que ele propicia. A movimentação de despidos dos seus papéis institucionais tem criado um clima de cooperação ao enfrentar situações problemas. Nesse relacionamento, destaca-se o que ocorre no relacionamento. Um clima de informalidade tem experimentado cooperação, clima de amizade, de apoio mútuo, que substitui as situações de competitividade tão comuns, tem experimentado praia. Experimentado praia. Tem experimentado praia. Experimentado praia. Tem experimentado praia. Thank you.
a oportunidade de conhecerem o litoral. Promove desta forma o lazer conjugado à educação informal, estruturando um sistema alternativo de atendimento turístico e de lazer, acessível à população estudantil, utilizando equipamentos públicos parcialmente. Com isso, O interior na praia é uma realização conjunta do... E o transporte para os passeios locais, bem como pela realização do exame médico da criançada. Se responsabilizam para que as crianças possam passar uma semana tranquila no litoral. O governo estadual, crianças, cesta em voo. Qual é a filosofia que norteou esse programa? A filosofia foi... Fazer educação das crianças.